Este utensílio chama-se cataplana. A cataplana, tal como a conhecemos no Algarve e hoje no resto do país, é um instrumento culinário muito recente, muito recente. É evidente que é inspirado noutros instrumentos culinários, sobretudo em cerâmica, muito mais antigos, como a tagina. E, sobretudo, instrumentos ligados à vida marítima, aos marinheiros e, portanto, aos produtos do mar, relacionados particularmente com o norte da África e Marrocos. Portanto, dizia eu, só a partir dos anos 60 é que se vulgariza este instrumento nas cozinhas e, sobretudo, nas cozinhas de uma certa elite e depois nas cozinhas dos restaurantes, nesta fase já ligada ao turismo. Inicialmente, a cataplana surge ligada, com certeza, à atividade da latoaria. No Algarve, um pouco como em todas as regiões, existiam vários latoeiros e, portanto, é de latão que surge a primeira cataplana. Hoje em dia há outros materiais com que se fabrica cataplana, nomeadamente o cobre ou mesmo o alumínio. Mas de uma forma geral, salvo um ou outro pormenor, a cataplana mantém-se com esta forma em dupla calote, ou duplo hemisfério, em que se fecha através de algumas presilhas, criando um ambiente hermeticamente fechado, propício, portanto, à criação de vapor, algo que quem é cozinheiro sabe que é o indicado para o marisco e, sobretudo, para os bivalves, a ameijo ou mexilhão, por exemplo. Olá, viva, mais uma vez, neste projeto que se chama Cataplana Algarvia. Hoje estamos aqui no Museu Regional de Faro, com este cenário magnífico, que relembra outros tempos, mas que a tendência é de renová-los. E eu vou fazer para vós, hoje, uma cataplana, que de algum modo simboliza e é a rainha dos nossos mares, que é uma cataplana feita com a sardinha. Vamos então dar um início ao processo. Vamos introduzir um bocadinho de bacon, ou aliás, toucinho, peço perdão, num pouco de azeite. Eu vou utilizar a casca do alho, não vou retirar. Vamos colocar então a nossa cataplana a funcionar, o calor. Vamos juntar o azeite. Não precisamos de muito azeite. A sardinha também é gorda, tem azeite, tem gordura própria. A banha também lhe vai conferir alguma gordura. E vamos então iniciar a nossa cataplana fazendo corar no azeite o toucinho e o alho. Vou adicionar duas folhas de louro, duas malaguetas, uma vou colocar inteira, outra vou cortar ao meio. E quando achamos que de facto ela já está a uma temperatura alta, que ela já está, vamos adicionar a cebola, que tem umidade e, portanto, vai-se misturar com a gordura, não deixando então que o azeite se transforme numa gordura má, fique queimado. O pimento, já temos aqui cor, portanto a cozinha mediterrânea é uma cozinha feita de muita cor, de texturas diversas, de sabores diversos, mas principalmente é uma cozinha muito colorida. Vou mexer de baixo para cima, misturando os elementos. Eu não costumo, e não se deve, cozinhar demasiado os alimentos e é aquilo que, de um modo geral, muita gente faz, que é cozinhar demais os alimentos
E eles, o que vai acontecer é que vão ficar muito moles, portanto, perderam todos os nutrientes, mas neste caso os nutrientes estão cá dentro, mas há nutrientes que se perdem, as vitaminas se perdem com o calor, mas também vamos perder cor. E cor, estamos a falar em vitamina. Menos cor, menos vitamina, também se perdem com o calor. Ok, e agora vou-vos falar na sardinha. Como vem uma cor bonita, prateada, eu apenas vou exemplificar aqui com uma sardinha o corte. Ela está cortada, de facto, enviosada, não é? Para dar-lhe um aspecto muito mais engraçado e também faz com que se sustente mais dentro da cataplana cozedura. Apenas temos que depois desventrá-la e escamar, dar-lhe um corte assim, enviosado, nada complicado, ok? E que façamos que tenhamos troços, ou seja, muito mais fáceis de comer depois, em vez de termos uma sardinha inteira e temos pequenos pedaços. Depois de vos explicar isto, vamos então ver como é que está a nossa cataplana. Ela já está pronta para receber o resto dos ingredientes. Ainda se mantêm os legumes que aqui pusemos, todos com cor viva e ainda com textura. Vamos introduzir um pouco de vinho. Vamos fazer ferver este vinho com um pouco de colorau. Vou salgar ligeiramente a minha sardinha, que ela vai libertar um fluido que eu depois vou aproveitar para que fique muito mais saboroso. E então, não vou adicionar agora sal, como vos disse, por causa disso. Vamos juntar aqui um bocadinho de coentros. Vamos juntar tomate à cataplana. E só adicionado agora por uma razão também, precisamente porque é o elemento que menos demora a cozer. Mais uma vez vamos mexer, mas com muito cuidado. Não se esqueça, sempre tratar a comida com muito respeito. De baixo para cima, estão a ver toda esta cor, ela continua com muita cor ainda. Tapar novamente. Vamos-lhe, agora que está tapada, ela concentra calor, mas eu vou-lhe dar um pouco mais de calor. Vamos então rapidamente juntar a sardinha e a batata. Todos os elementos estão prontos já. Vamos adicionar a nossa sardinha. Com o sal, com o tal fluido, pouco tem, mas tem muito sabor. Se tivesse cá mais tempo, naturalmente teria mais. Vamos aconchegar a nossa sardinha, fazendo pequenos orifícios para que ela possa mergulhar lá dentro, não completamente. Acondicioná-la, fazer com que ela fique muito bem distribuída. Colocar a nossa batata rapidamente. Como vem, ela tem um aspecto muito bonito. Podemos fazer realçar ainda mais, colocando um pimento de fora, colocando mais cor, que ela de facto quer que seja muito bonita, dando-lhe um toque de colorau na batatinha, tom vermelho. Finalizando agora com mais um bocadinho de coentro, fresquinho, e por último, uma erva fetiche minha, são os coentros de rama, que eu gosto de pôr abundantemente e que na sardinha de facto lhe dá um toque muito especial. E pronto, fechamos a cataplana por um minuto e meio,
2 o máximo, que é o tempo de cozer a sardinha, e temos a nossa cataplana de sardinhas pronta. E pronto, depois da explicação rápida do que usamos, vamos então conferir a nossa cataplana e vão poder verificar todo este vapor aqui à liberdade. Esta, de facto, é, digamos, que a questão número 1 e a principal de uma cataplana. Está desligado. Como podem ver, o nosso peixinho, a sardinha, que é uma carne muito tenra e cose muito pressa, está finalizado. Estão os pedaços inteirinhos, a batata está bonita, mantém cor. Por certo, meus amigos, só tenho pena de vocês que não vão provar como eu vou provar.